candidato só depois da convenção. Lá em agosto. Julho, final de julho. Final de julho, início de agosto. Deus quiser, nós vamos marcar a convenção para o primeiro dia legalmente possível. Uhum. Até para que, até lá, a gente ouça o partido, nós queremos a união. E para ter a união partidária, nós temos que ouvir todas as pessoas que criticam, que tenham alguma outra sugestão para apresentar. Tudo isso vai enriquecer um partido que tem uma história de bons serviços ao nosso Estado. Tudo que nós temos hoje de política agrícola teve a impressão digital do nosso partido, principalmente para o pequeno produtor. Da educação, da descentralização dos serviços de saúde, principalmente da média e alta complexidade, tão necessário neste momento de pandemia e de pós-pandemia, quando a nossa população vai ganhando em idade e vai ganhando também em complexidade de problemas de saúde. A função saúde é a que mais vai crescer. Os operadores da saúde, ou seja, os profissionais, as tecnologias, vão ser o componente econômico, olha bem, e de ocupação e de formação, que mais vai crescer, pelas razões que eu já mostrei. Então, a preocupação ambiental, ou seja, como é que nós vamos ter o selo da qualidade dos nossos produtos e dos nossos serviços? Graças à nossa pequena propriedade do rural, nós temos um modelo de grande sustentabilidade. E para concluir, veja bem, a pesca da tainha, agora, cada vez que você assiste a um lanço de tainha, é uma das três pescas mais sustentáveis do mundo. E já foi a primeira, quando se usava só remo. Agora que ainda usa motor, então nós somos uma das três mais sustentáveis do mundo. E o nosso grande desafio é meio ambiente como um todo e o grande desafio de explorar, no melhor sentido da palavra, o mar. Nenhum outro estado tem, como mar continental, uma superfície que é o dobro da superfície terrestre. Sim. Só Santa Catarina tem isso. Uhum. Ou seja, nós somos um cone em direção ao interior. 100 quilômetros, arredondando, de divisa com a Argentina, 550 quilômetros com o Oceano Atlântico. Se você projetar pelo mar territorial, ou seja, as 200 milhas, nós temos mais do que o dobro de superfície marítima em relação à superfície terrestre. Com tudo que isso pode representar, por exemplo, para a geração de energia. Energia eólica, as fazendas de energia solar e eólica estão sendo... Nós estamos preparando aqui no Congresso uma legislação para definir essas fazendas de energia, assim como já definimos as fazendas marítimas para a produção de ostra, de marisco, enfim. O mar ainda representa para nós um plus, um a mais, que nos diferencia, inclusive dos vizinhos, tanto do Paraná quanto do Rio Grande do Sul. Tudo isso exige o quê? Qualificação da nossa gente. Não importa a idade, não importa se já tem muita experiência ou pouca experiência, as grandes transformações serão as seguintes.